sempre uma oportunidade para a gente explicar o então, é que é que não passa, então isso que é importante, isso é a tentativa muito assim desesperado de poder silenciar gente é que eu poderia que, que, que silenciar o mundo inteiro, eu poderia conseguir né, duas, três gente, mas é tudo um país inteiro para silenciá eles para implantar ditadura, mesmo no momento na fase de não vida, é difícil né, muito, muito difícil então e, luta e até mesmo que continua não há caso de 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 no irmão que sofre violência na Guiné, que é sana doutor Sanacante, e e alguns ainda ficar uh, chocar com a imagem mas é esse esse é um luta que todo o mundo está a Podia acontecer ali, acontece com alguém, linha acontecer com outro mas não devo de falar só Deus, obrigado, agradecer é que imagem e e, e, e e que por olhar alguém ainda na carreta de rodas por poder pensar como é e é, é, é grave essa situação ou por estar alguém ainda ainda considero pé uma situação é grave na é mesma e é que e é que aquele aqui, é indicador de de mostrar gravidade e por isso ser é que está está na se fase ou é por ser é de assim mesmo como aqui é explicado, Está na fase de reabilitação, obviamente, que ele deixa tanto em pé para cá sobrecarregar, para poder. E que quando não se viu informação que não tem, ele começou na e fez consulta, tudo tudo, tudo na vai direito, tudo, o valor está direito. Então, aquilo é, que é importante para recuperar. Não vou poder falar nada que aconteceu com ele, mas ele é muito forte. Né? Esse... Essa forma ah, de mostrar, essa forma que ele mostra os seguintes como é mais corajoso do que eles, para ver coragem e que aqui quando batina é boa, e que aqui, corajoso e que aqui quando batina é boa, aqui quando fosse o mal, só para ver como ele é, tem a arma na mão e tem outro instrumento, que é que, que que coragem, que eles que têm coragem, ou SB, defendi de com você boca, ou SB, defendi de com você mão. De... Não é fácil que alguém fale como ele, ele é corajoso, ele é general. Aqui também tem o canto estrelas que nunca existe. Quer dizer, é fácil que alguém fale como ele, ele é corajoso, mas. Eu recordo de mostrar coragem a Tigre que a Tere não pede firma. Vou ir na palestra, a porta fica nesse evento que fica a porta, e não vai procurar. para é que ele estou falando, coragem. Coragem e coragem com alguém, gente, né? tenesse arma na mão, ou é só para ver se é como o um militar está atrás e né, na ronca-força. O que é áudio de, de humor se é acompanhar de meio de riba-bissau e ficar no negócio não para riba-bissau. O Gervásio, por conta de vocês, está com medo, ou até ter tirado segurança, e é o mais covarde o que existe. Mas você só para ver como é e pensa como oh, é, ou se ilusão, pensando como dinheiro que, não dá, que ela pode garantir uh, para todo o tempo essa se segurança.

E tem ainda aqueles que continuam com o tapado, e por ser também é que, que continua com o tapado. Essa é só nossa estratégia. E por tanto, ser que este ainda com medo, porque é por eliminar, mas tem gente que dá dinheiro que eles são é vítimas de que dinheiro que é tomar. Ou seja, são famílias matadas, ou é seja, ser irmãos venenados, ou é seja, tudo turgentes se namorar de maneira misteriosa. Então, é questão só de tempo. É questão de tempo. Na Guiné, coisa não muda, e que por não continua assim. É que poder, como é que é possível? e é que é possível que coisas continuem assim, Para ver que lá que tem aqueles com de forma mais estruturada, por exemplo, portugueses, é bem em é, razão é, na Guiné, é, está lá, e o é é, é que eles dizem é bem, é bem. É o que pode é continuar a fazer mal, perpetuar a fazer mal, é que é possível? Ou pode ter aqui, o por ter um breve tempo de vantagem, só que não é do gosto. E não olhar do gosto de como bom, é que encontra e se vive como aquele dia entra, é entra, é entra com dinheiro é e entra com o quê? Mas que dinheiro tem um coque que está bem nele de fora e é que dinheiro acaba. Ou acaba já. Para de como é que dinheiro acaba, o está não vive a segunda fase, né, né? se você está atento. Se você está atento, para é que a primeira fase de dinheiro entra de forma descontrolada, para de, de ver um alguém da garantia de como é que se vive como é que move. É assim, o Maro se soca e da garantia e da certo ginto de dinheiro e fácil mas só que que dinheiro e tem um limite certo Podia, obviamente ele se que é, é é instala se poder se forma de enriquecer, e de dinheiros ilícitos e dinheiro dinheiro ilícitos entram até de forma falsa na né? dinheiro dinheiro falso circulativo e e se é fonte de riqueza e, e droga eh, bem de droga, descontrolado esse uh, tráfico de droga, que é um dos motivos que eu até que é avião. Que você não percebe como é que é, não de forma desesperada para ter que avião na Guiné. Essa é outra forma que eu dinheiro é procurar para parte de nova de, de floresta, que é uma coisa que dinheiro até certo ponto, mas é hoje como como todo mundo que é riba deles, de maneira que, na que parte, é que eu te O que te rende eles tanto que, é que, rende tanto e que é droga que tem de forma descontrolada, mas mesmo lá também tem problema com agência, agência de droga, de controlo. tem também problema com americanos. E tem outra fonte de crédito, onde tem eles dinheiro tanto para fazer bandidagem em colaboração com, com estrangeiros, e também no, no ilha e no mar. Okay. no ilha e no mar, de lá, é, é, não tem gente que tem eles para nojo, que poucos elementos na parlamento com o então, para ver que lá a concentração era na PGC, na domingo na pessoa de Domingos Simões Pereira sobretudo. Então, é coisas que ter eles fonte de dinheiro uh, e um tudo de que eles está atacando ela para poder pagar as dívidas, entende? Nós estamos na fase em que tem que pagar a dívida, como é que que dívida não é pagado, que dívida não é pagado e buscar tudo alternativa, de como a dívida não é pagado é continuar tendo dívidas. Esse é um dos motivos que eu Pui também autoproclamou que viaja sempre. Além de como ele viaja para lá, descansar lá fora. eu lembro como é que é? Eu... Estou estando aqui, não é? Só que eu não consegui dormir não. Então, quando eu viajo... Agora, quando eu faço mal, eu quero dormir direito. Eu quero com a consciência tranquila. Estar para ali, estar para ali. Além de como ele viaja para lá, descansar lá fora. Vê por que ele um bocadinho. Deixa eu Mas, e para ver como ele paga dívidas? Dinheiro... Olha como é que ele busca dinheiro desesperadamente. Não pensa direito como é que eu o Nogente um <laughs> não buscar dinheiro até o abe bobe que eu fala. até a na, na adiciona o até arco gente não respira respiração na é pura taxa por é. qualquer cao é que por ter um um cauçinho de movido dinheiro gente na busca dinheiro desesperadamente mas vou pensar vou pensar é dinheiro que eu é buscado não é que na é levar né que dinheiro é para pagar a dívida para de alguma maneira alguma de dinheiro sumar que é, dinheiro que é se fique na tomar

Que perreba, né? Estou com... Uh, Naquele caso, que quero ir peba de com uma estou proclamado fazer proposta de dar golpe de Estado, de invadir, de matar um... De... É tudo coisas... Essas são coisas outro direitas. Mas que dívidas que um o Nuno tem em Baia? E como você não faz para pagar o gozo? Olha, o Nuno está desesperado assim. Esse é tudo fica... Cada quem não faz para arrebatar, arrebatar. Além de, de... Como é mistério, deve ser problema. Dívida que é na paga. E pagar aqui a dívida, emitir essa cabeça onde é que emitir, você tudo lá. Quer dizer, é, obviamente emitir emitindo no momento que não vai pagar a dívida, porque aqui é da sua garantia e era, não, não recursos. Além de não recursos, era da sua no mar. Então, é outros particílios, assim, uma droga e um coque que tem que bater para ganhar esse dinheiro, assim, de forma extra, adicionais. Entende? De maneira que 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 custa tanto envolvido na, na tráfico de droga, e não é bem e autoproclamado, Existe, isso é fonte de rédito, mas só que e uma coisa que depois, é, e cada deles um tanto garantia e por deles tanto dinheiro e deles menos dinheiro e ter depender de tempo e ter depender de alguma coisa na cura. Por exemplo, vou pensar na casa de Evion. Evion, se é quer entre em contradição ante eles, e um que não rendia dinheiro tanto que não entrava para via ilegal de outra forma. Ok? E. che le cose vengono bloccate in una forma e, e impedirle quindi è una fonte di deniero che sta oggi dipende dalla di situazione no? ma che con del deniero all'inizio di, eh, e, e garantia di come fare certe cose che poi oggi è, è giunta giunta se vai a da Dakar per assinare quel documento è assinare quel documento un paio di video che ho con il mister Litton con un inglese che non capisco Eu na falei depois nesse cabeça com meu bi inglês. Mas eu ia na papia, sou mais que ngona soletra. Então, é baitela, tá acordo, tu não fazs nada tinha preciso baitela Senegal. Que calcular, calcula a cor, que desde inglês nós mais vinen, mais befugindo asina cor, aquilo não. E tem que que baito ba negociar, baito a binding de cabeça para falar que titi por é vai tomar um compromisso com irã, eu tem que assumir ter um na fim. Novo, ou e custo a sua vida. É chigala esse é bicho que, que acorda, que, que é emitir acordos, e que parte jamais é misturando gente lá já que apoii, vai tendo imprensa que apoii que, foi, que a parte que filmaram para gente fazer. Mas tudo que que acorda secreto é fazer deles de que bende bende essa cabeça é miste bende também que que diguinezes. É hoje gosta para concretizar que tudo que os já há resistência.

Para mim é uma língua tem respeito particular para as mulheres. Eu também. Os guineenses, na verdade, não são educados para ter respeito para as mulheres. Então, aqueles que hoje é no papel de Suzy, para mim mesmo, é que consigo aguentar certas coisas. Mas não tem dificuldade na própria coisa do Suzy. Quer dizer, o Suzy diz pouco poucas mulheres são atraídas atrai pátria. não temos sempre mulheres heróis, mulheres que servem para ajudar as mulheres. E, quer dizer, Suzy assina que acordo. Eh, che a e si dice che è corto e si dice che è corto so, no? e toma, no? -co, e lui to, fa il tramite e va e entra nuno, nuno spiega chiaramente come e da tutto e conta e ciò matura e gente si fa sentire d'accordo, che è solo mister Liton, mister Sol, lava Simon tipo Ponzio Pilato, no? Bene, e facciamo che parte, è tipo oggi kindo, no? Orco da cana, conta tutto barrare, che si dice, nuno Liton, che è la particolare, dal... dá dal porco, dá-lhe litongo, dá-lhe dal binho, dá cana, ok. E não comeu ele todo dia, mas... A hora que chama isso, ele conta tudo. Ele conta como... Ele chama os seguintes de... Se colegas, futeceiros, e contar eles tudo com uma corra assinada. Mas, quem que quer chamar? Qualquer matéria, seu clube de futeceiros e domingos. Ele me... hora que dá o cano, ele conta a mas... verdade. Ele conta a mentira só a hora que é feito de cana passa. A hora que o litongo tem. Então, esse de Comá, acordo assinado, vai lá, ele estuda a é civil. Se você quer que ele era assassino e era de Comá, que acordo e que era para nenhum som de nós civil, que ele era a levemente mais grande que existe. Na sentido de Comá, a nossa civil, que la a natureza nós. um bandido se decidir acertar o poder. Eu é assim, não vou assinar no acordo para falar que o Senegal tem 10 anos para explorar o é que bom, mistério, é o ministro, para ver o dinheirinho que é dele. Esse que é o problema de corrupção, minha irmã, se você vou pensar direito. Corrupção, na todo lado, está combatida para ver a situação. Isso é uma droga. Para ver, está favorecendo só poucos dientes. Imagina só 2 milhões de pecadores. O outros têm uma coisa que é útil para 2 milhões de dientes. de que na na parte só so que eles conhecem benefícios são mais os na festa na palácio é na salta salta lá na toca toca se viola anga se de que é chinaro nel que esse si, grupo de gente que beneficia enquanto verdadeiros guineenses que têm nem de ter na ferra de bande verdadeiros guineenses bo você na rua lá na que poeira ou não já eles é na Ou, se você ter a oportunidade de ir para o interior do país, ou deles é na é primeira caju, ou na é busca qualquer coisa desesperada para vender, entende? Aquelas que são é verdadeiras guineenses. É ver. Entende? Então, essa escolha é na beneficiar de que com o país está assaltar no momento, e sempre, e, mais, e tudo estrangeiros, praticamente, com a ajuda de outros estrangeiros, como Senegal. É ter esse dinheiro que é disponibilizado para corromper os irmãos que estão na viagem, então, e outros militares, para que eles continuem a maltratar essas gentes. É isso que eu não assim. é tudo, uh, tudo, delinquência tem que com ser combatido. Eu vou dizer aqui que o é bem de maior, de maior parte de gente só para favorecer um grupinho de gente, e que é possível. E também para ver aquilo que eu peguei está mas só que queria até permitir para acontecer, quer dizer, eu queria estar em situação em que tem tenho que resolver o problema e ir para trás mais, para canto ano. Para ver, nós não temos que resolver o nosso problema, não permitir para não continuar de passos para diante. entende É como o problema fosse é só que não é resolvido, e resolvido como deve ser. Eu resolvi o problema até a metade, ou eu quero resolver mesmo, o master levantou a cabeça para trás. E no problema, e militares? E para ver de reforma, que eles mesmos é nega eu Não tem gente descobindo ainda de luta, cuida tem ainda que recâmbio de geração, que mudança completa de geração. Na de vida, é pequena, complica a vida a vida, é capaz de mudar a mentalidade. Bom, então, seta Sempre gente ao redor dele, mas acaba de entrar nesse sistema de de, de pensa entende? E tem militares, não? E tem que até estudar com junto junta que é? Mas é difícil é é eles uh, junta que ele só para ver como que eles não apresentam essa maneira de pensar. Entende? Então, é estão cansa conseguir fazer reforma seio de militares, para não é problema e não é militares. Eles que dão independência, mas depois eles estão constituindo um problema na geração. Para é, o que, é que entra é que permite nunca para ir deixar aqueles que merecem ou aqueles que têm capacidade de dirigir o país. Porque o é país que está é dirigido por alguém uma voz chacandé. Apesar de uma voz isso é só um lutador com é um que tipo tipo oportunista com é um bimbim e entrar sim. Aquilo é tudo um perigo. Mas não pensem nos militares e tudo. Não tem ainda gente, se eu falar, eles são antigos combatentes. Aí ficam na cabeça. Então, sabem é antes o que eu pretendo? O dia da deus que eu vou merecer. O que adivi? Bai papa, toma leme dum país. O um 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 que eu posso que país? O que eu posso? O que eu posso de um piloto ser abacapiloto? O que eu vi um avião ser piloto Como alguma não o que avião? e Então, certo que o eu pode fazer. Isso uma me, uh, por exemplo, uh, auto proclamar o quase alta poder. Quer dizer, cultura, basoforia, qualquer coisa que fiz gente mista. Eu penso, se aquilo tem a capacidade de fazer algum coisa, é que é muito fácil, não é? Fácil, ba. Se é autoprogramado, tem a capacidade de fazer algum coisa, é que fácil, muito fácil, não é? Fácil. Não é fácil, mas que tem? Além de como é, para fazer também qualquer coisa para o país, e que é preciso? escola, e que é preciso? Tem nada. Obviamente, para o mundo que gente ainda vive, não A escola está bem ao fundo, para o bem negócio. E precisa um alguém com grande, grande capacidade. Se uma Domingos, se um papel de anterior, Domingos, e sempre que eu não pode ter uma referência naqueles que estão na Guiné, não tem. Capacidade de Domingos, e alguém que tenha capacidade de enfrentar uma quiçá de outro país, para ver gente que está, está no outro mundo, gente que não usa a cabeça. Aquelas é e uns que, com, não vou falar é gênio, mas uns pelo menos que preparado. Ok, é hora que ser parceiros lá fora com alguma que sal e gente que percebi da economia a gente que percebi como de investimentos e com alguém saclatado se uma se uma paga mas esse é o que problema de concorrência ou com alguém na concorre com esse companheiro e também se sempre que o Canadá problema Obviamente, o vivendo que um Canadá problema mas que sabe que e, e eu proclamado ou uma língua na pega bofote alguma como este como eu penso que Canadá o problema agora um país e concorrência cada quem tem que fazer força para ir para resolver esse problema não tem nem não tem nem fiquei na fica todo dia qualquer infraestrutura nesse país para tudo mal que na fazer que tudo gente não é como é visível a gente na jobe para bem que na fazer para esse país entende agora se gente na jobe para para bem que na fazer para esse país e nascer sempre um coisa vantajosa para esse país. Esse que é o problema. Mas e tem sempre concorrência entre eh, países. Um país também tem um presidente capaz de de levar de melhor a economia, por exemplo, um desse país, não para piorar. Qualquer na papel de melhorar de melhor a economia de um país. E quando é um país de um ano, um ano, ou depois de um ano, passa e ter recessão, quer dizer, e, e criar pobreza para esse país de menos, de menos 3%. Se isso acontecer no Senegal, que que presidente, o esse mandato? É natural. Porque o que acontece que na guiné na Rússia, não perde, não vai para menos 3%. Quer dizer, é menos 3% de botonha de pil de produto interno, lordo, é na biso PIB, produto interno bruto, esse, e uma informação que a gente tem em rede social é papel dela. E é tão importante para nós a gente entender. Mesmo nós a gente mais longe, lá na... na... na cidade, assim, na, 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 na tabanca, para entender o que acontece. Porque quando passa, para ver, como alguém falou que tem um PIB de menos 3%, então, assim, você significa como na cada população, na cada pecador é que eu não falava que per capita na cada um de nós é tirou 650 euro a nossa não tem não 50 euro copiar recado interesse é 50 euro ou nem dentro o pior de dinheiro tá fica desesperado porque eu perdi 50 euro mesmo põe um alguém mandou 50 ou para mandar um alguém na missão 100, 100 euro 150 euros é como mandar que alguém qualquer coisa mas imagina um alguém de gente com a salta poder, furta cada um de nós 650 euros. Eu penso, vou pensar como aquilo é um dinheiro assim. Ele cada um de nós. E como é esse canto de gente? Cada guineense cada guineense um ano, na dois ano que passa, na dois ano, um pulo, não, coisa de 600, 600, 1.200, 1.300 euros, alguma vez 650. Quer dizer, 1.300 euros cada guineense Tomado Cada um de guineenses E, e tomado para quem? Para benefício de bandidos com a de poder Agora Pega aqui 1.300 de cada guineense Para ver o ano de recepção No que passa um dos anos De que tem ganho Agora com um alguém Agora com um bom eleição Por exemplo, você ainda tem nova eleição que comanda na democracia está fácil para poder renovar. E para poder pôr alguém diante com capacidade de aumentar a riqueza para o país. Para o país de estar constante evolução. Ok? O país de estar em constante evolução para continuar a criar riqueza. Um país, isso é uma coisa que e não é E que tem nenhum sentido continuar vai ir o produto na fera ou na beco para bindi o cara ganha. ou o cara não tem lucro. Porque o que você faz? Você para. Qualquer vida que a gente entra nela, quer dizer, eu bata por exemplo, eu lembrei assim, que Candela Rebeco, que eu estava insistindo assim, porque o que vende dentro de Não sei vender o que. Candela Rebeco está continuando assim. Então, que tempo a aí na bindi mancara e tudo. Mas o tempo faz isso? que eu que aqui é vida. A gente está comprando um saco de mancara e bindi e tem com o lucro e tem com o cibico máquina gêri sou com uma outra vez é zero o governo da câmara é zero o tem com gêri que dinheiro põe o lucro e mesmo coisa a eleição está um tá fácil para ver que para ver e tem com renovado confiança e tem com pôr um alguém que a apresentação projeto para poder criar riqueza para o país e ora com o illegido um alguém está esperado com que alguém na, na si mandato e na poder criar riqueza para o país, fazer investimento, entendeu? Ou, ou, ou aumenta a taxa, não parte com o objetivo de aumentar serviço. Porque, Bia, na Guiné, essa soma é ter a dívida de paga, é ficar buscando a forma de aumentar taxa, mas é que a intenção de aumentar a taxa para aumentar serviço um exemplo de, de por exemplo o de gente que discuta doença tio gente que tem problema de, de patologias crônicas patologias crônicas e uma patologia que está pesa para o ok e que junto com um caso de patologia aguda que depois ou ou o ou salva ou e matou não tem um caso de, de doença aguda de patologia assim, aguda é caso de coronavírus o coronavírus, o que tem a possibilidade de cronicizar, para falar, bom, e é uma doença, quando tem é uma crônica ou vive que para estar batido, por exemplo, não pense na caso de AIDS, a SIDA. SIDA é uma doença crônica, ok? E é uma doença crônica, que o cara não matou logo, mas cria problema para a, boa, para a boa família e para o Estado. E um investimento que o Estado tem que fazer. Naquele sentido, se doenças doença vai o hospital, o Estado tem que acudir, o Estado tem que tratar. Aquele aqui é o objetivo do Estado. Quer dizer, criar que é forma de ajudar aqueles que podem com essa cabeça. Para ver aquilo, que é o que eu fazer, eu pôr taxa. Aqueles que gostam direito de saúde tem que trabalhar, é descontado, para poder ajudar aqueles que custa direito de saúde. Mas, sim, é assim. aqueles que gostam o direito de saúde têm a possibilidade de curar, para eles também é ir trabalhar para manter outros. Quer dizer, o objetivo de taxa é yes, para aumentar o serviço. entende? Então, quando você cria uma taxa, você sabe que o objetivo de taxa Isso é só para ver como uma cria uma taxa para pagar a dívida que você cria lá fora, para ver de gente que você emitiu na Quer dizer, um gente emitiu na poder para ver a dívida ou, ou se você fazia debreagem na vida. Aqui, você emitiu lá. Logo, eu tenho para poder pagar aqui dívida. Eu tenho que embatar, aumenta a taxa. Para poder pagar aqui dívida, mas cá assim, taxa taxas tá, estão opostas. Taxa está puro para aumentar serviço. Ok? Ou para é num país onde eu tenho, a taxa está pagada. Por exemplo, ali na Inglaterra. Antiga ali, no primeiro ano que eu cheguei ali, na 2018, e tinha taxa de 2 mil euros para pagar. A mim fala, não, mas esse é que É a renda com conta? Quer dizer, taxa de lixo de 2 mil euros. A gente chama até o Brent Council. Fala, mas como é que é possível? Ele fala, quer dizer, para quem não entra ali, ou entra para os primeiros anos, ou menos mim entra. Quer dizer, a gente vem ali, ou a gente ou a gente chega, um turista, ou a um gente chega, alguém que tem dinheiro para usar, como alguém que entra ali, ou um membro da comunidade europeia, né? Antiga, o que é o Estado de fazia, quer dizer, a mim bem, quem comanda a mensagem, ok, antiga e em renda-casa. Logo, o que renda-casa, isso resulta logo para Brent, quer dizer, é uma comitê de zona, não é, com uma propriedade assim. É recebido toda informação, depois do mês, contrato assinado e registrado, depois do mês, obviamente que o mês não usa lixo, não, quer dizer, não produz lixo, é tudo de taxas. Né? Depois do mês, você chega a 2000 com a medida de paga por um ano. E é caro demais. Vai passar de que é, como é caro assim, e para ver como é que chega no primeiro ano, apesar de como amigo e europeu, mas eu não nunca trabalha nunca ali na Inglaterra, nunca paga taxa logo não pode beneficiar de de nada então tem que, pagar, que dois mil euros que ele compaga dois mil euros está é falar vai um passar porque é cumana assim caro compra o teu desconto para ver como se chega ok hoje eu vou um cuma trabalhar lá já está fazuel na base de que o trabalha e depois até conta de como eu a fazer um contrato com o cuma paga taxa que existe o pagamento não como uma taxa trago com um serviço para ver eles ainda dou um serviço e, em inglaterra e em um país onde eu gosto paga taxa caro mas eu tenho serviço, o não tem ninguém na, na na lamenta, por exemplo. Quer dizer, o por lamentar lamenta por ver certas coisas. E depois bem estruturado, ocorre que, por exemplo, o perde trabalho, botene que tax, o ter reduzido é de acordo com o trabalho. Ora, quando produziu paga mais. Ora, quando trabalha eles mesmo quando dão mais, entende? Então, esse é o objetivo da taxa, paga para ter um serviço. O doí até estrada está lavado. Uno ha queste strade da limpare e tutto. Dizer, uno tiene buccarone, uno che alto, e una, oka, tiene un problema con la roda, in afura, tinde, e la somma, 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 e Demba em é nada, demba em é nada. Ora, como a gente uh, paga taxa e tem serviço, e que até lamenta, não pode garantir o que é que até lamenta, de pus taxa bem, bem feito, e que aqui taxa discriminatória, que até discrimina. Quer dizer, gosse, na Guiné, além de como é a salta poder, é tapui que mais coitados para pagar a taxa. Quer dizer, gentes, não não é mesmo papéis na sacrificar para manter bandidos com a salta poder. Per esempio, come qualcuno ha detto, taxa democrazia, abbo, bo, assalta poder, bo, abbo, o casvinique, quando fai di democrazia. Gosse, se, se un una, brema, come ora, gostava di andare a fruttare, se una casa di Fumpi, e inventa altro tipo di taxa, se si, anca, qualcosa di genere. assim, quer che li até promessa che è durante campagna elettorale, come 2000, e era 2000, o canteghe, falavano bene, paga o cupo di caggi. que goste, além de kuma e que ganha nanin 350 e tal francos franco, goste, é cobrar na é cobra na massa, ele taxa. Então, esse é problema, ora que não tem é tipo de urgentes e um problema sério, e um problema sério para Bia de kumar, é que baila para Bia é ganhar a eleição, é que tem compromisso com o povo, ora que tem compromisso com ninguém. O que só complica que alguém vida, se que tem compromisso com que é para ver o que aconteceu na Guiné e de como alguém ganhou a eleição. Depois, em parte, se um alguém lá fora, só para ver como eles têm disponibilidade de dinheiro, ou se é uma boa maquiagem com outras companhias, é decidir como é que apoia outro alguém na poder. Apoio é que ele tem na poder através dos militares, no, que tem com ele sempre tudo, bem assim como com tudo. Mas aqueles que são chefias, é deles dinheiro de resolver esse problema. E eles é preferível resolver esse problema, mas é que eu entendo que é por Guiné-Nel. Entende? Então, nessa situação que nós temos, não tem uma saída. Qual é a saída? E a população? Entende? E a população? É o que não é, não é o papel. Tudo o continua a fazer a campanha cívica, praticamente. Essa é direto, cada dia. Quanto ao problema do país. De, de de denunciar, percebe? Se 번o tanto coisa que você se bido na INE, e percebe de gente que está bem online, online explica que contém contém de com ajuda de gente que está na terreno, contém toda a informação, percebe? é importante, por tipo, não ver como é. e tem gente que está junto com esta no Google Pista de lá, mas que está de acordo com o que que não passa. E tem até aqueles com com uma, com é que eles que não beneficia, que não come que eles mas entende como é na dana terra que é, que é na danesa terra de qualquer forma o teu está preocupado e sobretudo com a guinéense porque a guinéense o um humor o que a guinéense o humor é claro possível que a guinéense só se forma que te trata guinéense só se forma que te trata guinebissa o teu se forma uma que a guinéense e cá tem nenhum amor para guinebissa o meu está lá no serviço de senegal e estranhamente o uh, Biagé Nantan está lá no serviço do Senegal e que é por acaso que ele luta eh, ao lado de Senegal contra guineenses. E tá, um alguém é luta ao lado de senegaleses, qual que dificuldade gostaria de estar lá a favor de guineenses? É Eles estão lá na cumprir a é agenda de Senegal. Só que é importante para nós lembrarmos de Ora, quando si tratta di come è una sede patriota, è una sede che è la Uno che si tratta di di sede so, situazione e la popolazione di La popolazione di che si Cabral, è di e che era l'amica Cabral. Se so. uno parla di un'amica di terrorista e conta di un'amica numero estava ligar nome no, no, grupo de, quilis, co, de terroristas Essa é sim uma evidência muito muito importante e outra coisa acabou hoje europeus está tratando com com assim o tudo para poder ter a fotografia com co, com Macron europeus assim que se está comportar bom lembra de caso de Kadhafi quem que elimina Kadhafi não, não lembro direito que cada filho que era patrão de. de patron, como se chama aqui outro nome? De, de autoproclamar. Como é que cada filho foi é eliminado? Cada que era quem patrocina eh, Patrocina Sarkozy. Sarkozy, que é uma candidata para essa campanha eleitoral eh, para a presidência de França. Se maior financiamento e era de, de cada fim. Cada fim também havia tanto dinheiro. Com certeza, ele tinha acordos, ele tenho... que que fazer. Só que, ora, quando eu tratava de tipo de gente, e um gente, quando eu tratava de aquele, botava a partilhar tantos segredos. E que segredos botava a partilhar? que logo, acabar de ser a de morte um dentes como está Kadafi não se pille até Sarkozy passa problema e é, é condenado nesse país mas depois se a gente vai ao fundo é não é não condena mais outro e pensa coisas na Bahia ainda longe então caso de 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 Macron com o, o Maciçal com o moro e um coisa depois que o investigar, investigado mas um coisa que pode resultar na morte e se Kadafi só para para poder calentar para que nada bem fora coisas bem fora não é mesmo mas não me, não imagina se contra a Kadafi estava de vida, quanto coisas que o próprio bem descobrir em relação a Sarkozy mas hoje a Sarkozy mete na cabeça com a Kadafi era alguém de eliminar e quer elimina Kadafi Kadafi era alguém que podia dinheiro com dinheiro ninguém dinheiro que te mofique é nem uma que sal nem o roca por em nem pensa na no, no 2% de que dinheiro que cada fita te mofique é mas destino de cada fim momento então bo, e preciso cuidado porque é na é na é ainda é somos cativos do trade é, trade corruptos europeus entendeu porque aquelas depois é na eliminar ou é eliminar o povo é eliminar o turijantes não tem gente que é patriótica que eliminar o Tegos. O Tomás Sankara acompanha tudo que eles com orgulho. Eles têm que levar sempre país para diante. Não há como é eles eliminam. Mas que que vai acabar? Ora, para que é que vai acabar na África? É preciso para a África consciencializar. E um processo que não dura. E preciso para a África a consciencialização, e tem que passar na, na moralidade da União Africana, na moralidade de CDAO, de tudo as organizações africanas. Por exemplo, gosto não ter na cabeça da União Africana quem gostar lá. Para desgraça, e um alguém mais corrupto que existe, maquinal. Como é que vou pensar, um branco que não consegue instrumentalizar a África, como é que é misto? De momento que a África não para na parafacia, e momento que africanos não muda a sua consciência em relação a brancos, logo, a mesma coisa que os brancos é devem fazer, é que não pode, porque é tem coisas como a união, onde a está unido, é isso que nós momento na Guiné, mas não sei como não é na Tigala, é como a gente não falei, é casa caso é vandalismo, de queima, mim, é tudo que vocês não conhecem assim, mas depois só que tem união até porque é época se assim, fácil de gente associar, é organizar, é unir. Pabia, mas agora então, a gente está com medo e tentar também traição, ok? E mas, é possível controlar coisas pabia, através da rede social, e forma tão seguro de gente comunicar com o outro. Porque tem privacy, seja para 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 messenger para WhatsApp, e forma segura de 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 gente se comunicar. Cabo ficar com medo. Pobia, menos mal na é genérico. Pob comunicar com outro, bo criar um grupo, uh, um grupo de de WhatsApp uh, com grande segredo. Bo bo criar grupo de uh, de Messenger, de bo criar. um coisa que existe na turma lá, não conta baixa do tele, lá não tem nenhum grupo mesmo super blindado. Mas tudo a informação está partilhado. Na Guiné, se você pensa que o man é na, é na vence, é que eu puder, é que eu podia, é que eu podia. Não falo, assim. é que eu podia, porque tudo é é. era é muito mais estruturado com tudo que é quer ter, e é que é eu é consegui vencer na Guiné, porque a é terra é que queria é só com o Fedigora é bandido. É na vencido, mas aquilo sem dúvida, só que ele é dura pouco tempo, porque é menos tempo possível ele é dura, não tem menos dano menos tempo não tirei gente não ser que é bandidos não não tem nem menos gente com amor, não tem nem menos gente com venenado, não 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 mais serviço para gente no hospital não não mais tudo mas certeza ele é como é na sei lá entende é na saíla pessoa lê coisa então que escreve uma coisa só um momento na. Na lei, uma coisa assim. Escrevi. Não tem. Não é não era o seu signo. Vê. Na pera, pra, alguns dientes poder mandar essa seu mensagem. Quer dizer, seu pedido. Quer dizer, que quando eu falava, ele com uma certeza. Certeza ele com uma na saída. Essa saída com menos tempo possível que a saída e melhor. E e tem tanto segurança, na pode controlar tudo, na pode controlar tudo informação. Informação tem. Eu entrei ali semana passada, não faço a gente entender como é. E tem perigo. Boa tarde, Teresa Barim. E tem perigo, é, quando tem que estar atento aqui, porque o que acontece é aqui perigo. Perigo de informação, interceptação ambiental, alguém pode fazer é, conversa na não em outras vias assim para WhatsApp para para Messenger porque se não mesmo eles também não cor lá não tem nem via muito seguro muito seguro de gente, de gente é, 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 poder de, de poder combinar para fazer qualquer coisa mas também boa atenção de como aí tem grupos e tem traidores com ninguém espera que como que eu sempre continuam tendo por parte do mundo tem, de, de maneira muito particular. guineenses têm um gente que traidor a mim, por exemplo, a mim fica tão decepcionado com, com algum gente que dizer, sempre prudente, a mim muito prudente, nem nota coisas como é, tem gente que tudo dia lhe anda direto e pouco, mas tem, e tem que e, tem que gente mesmo insuspeitáveis uma coisa colabora com é bandidos. E tem gente que apresentou dois caras e precisa de muita atenção. Que eu vou colocar aqui na partilha. Que vou... E tem gente que fácil o é mudado sem é, se é maneira de pensar. Para Bia é travado dinheiro, então é ter qualquer benefício. E tem. E que gente fica na tarra da revolução Tegos. Entende? Para bem, não há é, fuga de informação. E tem que lhes com na papel e é na papel com o Baena é Graval. Não há é, que a gente. E tão decepção que a gente hoje de certo, certo gente. A mim, a mim talvez tá desconfia... quer dizer, com tene... então, com de pra... Pra não tenho certeza da gente para, para que razão, mas quase sempre tem razão, mas quase, quase sempre, E E o torna uma um gente que está guiado para fora, está acaba de de na buscar informação entre gentes para partilhar com os bandidos, entende? E precisa de gente estar atento. Eu preciso estar atento, mesmo quando eu própria com alguém, eu tenho que, que escolher com a própria que eles ainda gravam a um conversa. Ainda gravam a conversa, sim, sim, é ter direito direita para fazer aquilo. Ok? Gravar a conversa de alguém, sim, é fácil entender como é gravar e um crime. Apesar de como é bandido, que está na internet, é muito fácil, a gente não vai assaltar poder, a é gente não vai que a lei, mas é que e te paga certo gentes que mesmo insuspeitáveis, como eu não fala, boa escuta comporta de maneira e fácil hoje um alguém raptar na gene, e e roubar -se o seu telemóvel, entende? E depois um alguém contacta que alguém, penteia em contacto que ele grava que alguém só para poder ter é, audiência, para poder é, buscar forma de de ganhar ponto diante de que ele escuta pagar que ele paga, que escuta dele de comer. Porque é delinquentes que assaltar de poder, de qualquer forma, e tem gente que até sustenta. eles que recebem 220 euros, e tem que ter recebido. Por... Com, com... É tudo segredo, de toda maneira, ter recebido mais do que aquilo. Mas tem que ter. Se... Me se vou estar é atento ao que se... gente. E decepcionante esse vídeo, mas certo, gente. E muito. E, cá, e cá fiável. E muito decepcionante. É, Porque é, é coisa na, na TAR Revolução não canto hoje para a revolução acontecer e outra coisa também para falar bom porque pa, pa, que para dentro de uma teniguma... traidor sempre existe mesmo que tenha por luta e tem sempre aqueles que te tá chamaram pidi aqueles que tá bem disser não entende? Quanto canto quanto gente, eh, gentes que mataram na Guiné para bem não terem aqui a gente na luta para a liberdade e mesmo para ser liberdade, mas eles não é lutam para mim, para meter em causa uma vida de outros. Nesse é tipo de intriga, até estou crítica na morte de Cabral. Mas tudo é tudo de efeitos, e coisas que não tem que conviver com ele, e efeitos é de que eles Para lutam. De tudo forma, boa luta, boa ter o mesmo pensamento, boa de mesma forma. Ele tem sempre um que é muito fraco na forma de pensar. O que está que regra? Não, não, e outros gentes, mesmo que jovens, não Eu vi naqueles até jovens que eram muito, muito ativos para, para uma causa justa. Essa que é diferença que a gente entra em um tipo de. não uma, uma coisa que. quer dizer, é que entra com convicção, é entra só para poder hoje é benefício. Não há certos jovens que dão de tudo, É mesmo de tudo, corpo e alma, no momento, para pa, ver e pensar como ia Domingos quando ganha a eleição. nós é que, que jovens, não mas não só jovens, não manga mais Por exemplo, é, Baciro já, por exemplo, não pensa já é que é jovem, né? se não para é papel de jovem, não é o papel de algum jovem de, de PGC, não há qualquer fim é momento mas a que tem sido a de média, que é como ande, decidir, a de bim disse de baba pobre a PJC, e não a pessoa para onde ele está para falar PJC é um coisa. Ora que o governo está a dar o como, ora que um agin misturou brisa na partido, que a subir sai entre aspas, por exemplo, ora que um agin te cria rebelião na partido, porque bim bim tem a eleição. e si è di poter tenere in forma di trampolino per poter passare tutti i compagni per andare avanti. Per esempio, non pensate solo, non fate solo un raciocinio in boccato nel caso di Basiruja. Basiruja è un tipo che, insieme a Brema Camarini, ha creato la ribellione del partito, ha manga, la manca della situazione, ha diffragmentato il partito e in quel momento c'era l'elezione. Vou dizer só que aqui a estratégia desse é posicionamento Esse bico-mar Tudo o que a gente tem certeza é que Domingos ganha E domingos ganha Porque o que nós sabemos com evidência Domingos ganha Mas eles pedem para posicionar Mas se eles já assumem Que eles fazem essa estratégia de se apoiar domingos Eu como é que eu gostei de um mar Mas esse bico como domingos Quando ganha vai? Mas vou imagina agora Que aquele que eu propus lá para poder ter um trampolim, para passar para tudo que de forma honesto, que de forma honesta é na seguir linha de partido, para não ter partido, ou seguir a hierarquia, um alguém está subindo de grau, está subir é, é, passo por passo, entende? o terceiro leal para o líder, Domingo Estimões Pereira. Que ele também ainda seguir esse percurso. Depois ainda tem outro, que na é bem depois dele. De tudo... Essa que, que eu disse, a hierarquia de partido. Mas tem que, lhes, para seguir aqui, que que linha, até decidir cedo, buscar a estratégia de de desvincular, de cedo... Quer dizer, de querer respeitar linha de partido. Para depois, agora, é funda por exemplo, esse movimento, esse que é é bem bem agora que outro cara definiu como é na apoia partido. Por exemplo, o que eu a falar a ver: se contra Domingos estava na presidência em é momento e PGC é, estava assumindo uh, o governo, e é isso é que, é que, é que a população colhe para né? quer dizer, Domingos estava na, na presidência e PGC estava assumindo o governo, cá que era o lugar de vacilo já é, é momento? E é, não é exigia não necessário mas será que ele não tem um que mérito para estar que ele não exige para ele pedir para só que um, um bocado de apoio é necessário exigir tanto então és é um raciocínio para para não liderar é Domingos que custa na custa na, é momento que continua a ser líder não sei uma ele não continua para como a gente está aqui a gente é mas como me estipulou, Domingo, de que tudo é que os governos o assim, outra, Susan, sempre proveito de cada que conobbe. hora que bem, bem tem, próxima eleição, de que tem tipo de gente que está rebelião, para depois ter, ter vantagem, e que não tem nenhum apoio desse tipo de gente. Gosto, no é papel, por exemplo, de de João Bernardo Vieira, e um dos que está rebelião no partido, com intenção, para ver se está a fazer, com a intenção de bem associar com o partido mais tarde. Por exemplo, não vai ser uma hipótese de Kumar, domingo ele ganha você, e uma hipótese, mas sempre que não corresponde a verdade. E ganha a primária, é, Congresso, depois, e e ainda vai para a eleição. E não chega na eleição, e não olha que grupo, um, aqueles que não queriam fazer dissidência, que não cria, acaba de criar. Decide para ser o um dissidente, criar queria ser grupo de qualquer forma. é bem para associar com o Domingos que aquilo é ser a estratégia de poder passar que tudo o outro dia é conseguir a hierarquia. Então é a gente queria é, tipo, ter rebelião e queria aceitar, do mais ninguém queria aceitar apoio para ver tudo isso: a essa estratégia, senão, iria ser é um incentivo para a gente continuar a criar a rebelião no partido e a minha, para mim pamiba. Em caso de Baciru já ele ser o exemplo para que nenhum tipo de apoio porque aquele que era um apoio, intencionalmente e depois domingos que eu precisava de que apoio de Baciru já para falar não, a minha apoia domingos, porque o único que está bem posicionado que está, é. está bem posicionado não é? que está bem posicionado, não sei se aquele nem quando eu problema na partida ou na é treinada partida, ou na coisa que eu chamava, tem dia com um nomeado Output primeiro ministro simbólico, tudo coisas fora de lei. Linda que tempo não se viveu de acumular domingos que custa posicionar, e que era um baciro que não importa contar. E depois também, voto com o baciro na movimenta, e muito insignificante, aquela que serve para o partido, para nada. Então, naquele caso, é um tipo de índice, se o baciro, e que serve para nada para um partido. Es ou que o bom acerta é uma coisa dessa, o bom é é um. E um incentivo para continuar a criar a rebelião no partido. Então, um alguém concebido como ele insignificante, entende? Um alquim concebido como ele é insignificante, tem gente insignificante, mas cor que seguir que regra no partido é estar prendido. para ver que é que o partido existe, para seguir a ordem, e ser obediente e para o vai para diante, o está aprende. Mas, uma coisa capaz de seguir lá, e queria é permitir dar a chance a esse tipo de gente. Esse é fácil, por exemplo, não é aquela linha que o João Bernardo não é seguiu. Isso é para poder ter regalia para poder passar os colegas para diante. Então, queria é permitir isso. Esse queria é permitir a nenhum dia. E mesmo os jovens que não sabiam é tudo na luta para a campanha eleitoral do PGC, e gosto e não percebi tudo na face daquela com a intenção de bem nomeado, qualquer coisa. Coisas bem cura ao contrário, tudo vai posicionar tudo em outro lado. A la noia, a é, é, Sana canta aqui, ver o herói, o verdadeiro herói, qualquer, qualquer consequência aqui na passa. A minha Sana é muito orgulhoso de que aqui passa. Se a nós nossa Sana não fica com orgulho de que aqui ele passa para nome de tudo, para o nome a nós tudo, no, quanto mais ela. a mim penso sermos se famílias é muito menos sinto tanto orgulho dela. É n de como qualquer coisa aconteça, que é muito um doloro, mas ao mesmo tempo é sentir orgulho dela. Mas não há colegas de sana que mesmo aqueles que fazia parte de que grupo de de aqueles mesmo que não tenha manifestado naíne né? que que mesmo que é MCCI. Sim, logo assim mas não um grupo completo tem sempre traidores um cara tinha uma eu nova e dizer bolsa que é e engana que traidores que no momento certo é deu que te passa então lá no outro lado é na beneficiar é na beneficiar até de fundo para abrir se se fundação se que cases é não tem que estar atento nesse né, tipo de gente porque bem é, nesse momento a são está já eles eles são está está à porta e não conseguimos conhecemos o tipo de estratégia só que não tem que fazer entendimento não é mais inteligente do que eles Nunca pude de esse tipo de bandeiras então, associar com bandidos, não, para ter incentivo para criar mais bandidos. E para acabar que a situação, na né, né, é? Se só para resumir, como fala, e digo que uma população tem colanta. Para a população lanta, é preciso que grande, grande coordenação, não com essa queima, que coisas de novo. Se, agora, a, gente se olha, a coisa de é queimar de forma misterioso, ninguém sabe que como é. é o pneu está que que é manda tal coisa? que manda carro de alguém que é cardo, alguém que você é pensa? O que alguém começa pensa, O que alguém começa pensa de como? A mim, antes de não furtar mais dinheiro para um viagem, para Dubai, para pensar, dias. eu penso em duas E na começo a sentir como está instável. E de lá, pouco a pouco, a gente não começa a coordenar. Gente não começa a gente começa não Com que coordenação eu não permitir para nós tomar controle na Terra? Para tomar controle na terra, é depende da de população. E é quer é depender de nenhum líder, só me perguntar, me fazendo tudo força para falar domingo, é, é, é quer é depender de domingo, é quer é depender de um líder. O líder e é ele só. População que tem que tomar destino esse país. Só me perguntar, e população que tem que eleger um presidente, com qual objetivo, ou um ministro, ou governo, para poder aumentar a riqueza para um país. Aquele aqui é o objetivo de eleição. Or que tem um alguém que queria recessão num país, quer dizer, que queria pobreza, na qualquer parte do mundo que a gente terá no poder, nem esse mandato que eu Ou é na Itália, em qualquer país daqui, e tive um ano e fazendo tudo balança para o jubi, que é que o país ganha, e o já que o país perde. Quer dizer, quer dizer eu queria pobreza em vez de eu riqueza. O cara que o fim do um mandato. Mim, se o cara do capaz, mesmo que o povo vote, ou eu conto o povo, mentira. Se apresentou programa, o que na boa, Ou se o aplica aqui programa, ou tem que criar riqueza para o país. Ou se o cara queria que riqueza para o furta ou o povo continua poder. O povo tem que criar consciência. Se o povo é fácil, e que domingo domingo eu resolvi aquilo, e que nenhum trajin, e o povo, ou um governante na furta, ora que governante na furta, este é cria problema para o povo. Para ver que dinheiro? E sai saia lado, e, e tem cobras por outro lado, e na por outro lado, de um lado. e na falta lado. E que tem magia ali? E que existe? Dinheiro o que investir no hospital? Se quer é investir lá, qualquer resultado? Gente não morre sem assistência. E para ver, assim. E que tem outra magia? E que existe de como um arguinho é, assaltar poderes e não fazer banho na quintal do palácio deles que miste Ou, ou até esperar a hora gente está salvando hospital para magia e que existe Logo, a população que está decidindo que é, que é miste para ela Não sei como a gente tem na dificuldade na coordenar o é momento A gente é dividido Mas e é o objetivo do gente com o poder É dividir de forma para poder ter aproveito uma forma de começar a se move e de começar a fazer vandalismo de qualquer forma. De qualquer forma, não começar a fazer vandalismo, porque a gente começa a queimar, queimar coisas na rua. Esse é o primeiro sinal. Depois de lá, a gente começa a organizar de certa forma, de a gente começa a ter medo de de, de mover, a gente começa a fazer tudo com prudência. Lá, o bom o primeiro resultado. E para finalizar, a gente passou a falar de não forças armadas. Boa, daba no boa companhia. Antônia publica coisas com frase bonito, filosófica. Acabou na boa cabeça. Eu vi ali e coisas muito claras. Isso morreu com isso, é uma sucura, isso, é uma luz. Isso morreu com falar dois mais dois na matemática. Quando se como é quatro, e outro 6, 8, 8. Alna, a que tem outra matemática, quando falou seis ou oito. Dava no na boa, se que é dritto. A boa, se a tem visão. mas lunji di ki bo ta proklamadu daba na ualna na fala u el pabia aboipelomenus jintis ku tene utru nivel si bu tene utru nivel suma daba na walna ki ku sedu bu pensa kuma umarusiso ko na djubiu ku bon uju umarusisokoteneinvea di bo pelmenusaboi unmilitar ku studa aboiun militar ku sibi ke ki didi fassi ma ora ku studa sta atentu també é fácil um alguém o um moro na bucareira eliminar ou de um dia para outro e emitir na manga outro problema então acabou associar com bandidos porque é a boss e que eles são uma série de bandidagem acabou dizia a força estrangeira entrarem nele porque o Humoro tenta ganhar a boss e fazer boa entender como é ter confiança na boss que ele é a forma de ganhar a boss eu podia ter uma boa que é Obviamente, nunca não falei que tenha ba confiança na voz. É a na palácio. eu podia fazer tudo, mas confiança eu tenho com gente. eles vou a na palácio. Mas de forma que eles que para, para a forma que eu o não comporta, claro que cada bem, bem contente eles isso hora com alguém bom filho de terra. fidju de terra fidju de terra propi propi nunca kana seta pa i odja si terra na danadu uniku kin ku pudi seta kila i kinki ka de terra por exemplo umarui visivel de kuma umaro di ka ginis i visivel i e sumamina so, kuami ta fala fidju ki di bo i kusa ku ta bindi bu sangi no? si so, un alguin fasil mal il figlio lo senti ma lo senti dentro il de bo o con pape papi, o con le mamme lo senti proprio come un figlio in una fase di malattia proprio è il sangue direttamente capisci? è il sangue il figlio che è dentro di te lo puoi sentire qui ma non puoi sentire solo il figlio, nemmeno quello del sangue una cosa che devo dire è che è

tudo mal com a gente vai fazer por terra, não é uma contente de negocio O homem não entende isso. Entende que não tem gente que goste daquilo. Porque aquele que vai fazer para a gente, para todo apoio deles, que cliente gente der, que ele escane a seta para se país de um tratado assim, que ele põe confiança reduzida. O homem recebeu como... Uma... A voz que pula, ele mostra a, a confiança. Só que ele vem e que é mistério, e a voz entender como a voz está de acordo o que está dizendo, apesar de que a voz está dizendo que não entende o que a voz está dizendo, mas não entende o comportamento, porque é fácil de entender. Então, uma vez não ela como a voz está quieta. Então, a voz tem um alvo para eliminar, a voz está no perigo. Mesmo essa ambulância que vocês estão sentindo é. Ele é alvo para eliminar. Ele é um perigo que está aqui. Porque tem coisas partilhar informação com um bandido. E tem coisas partilhar informação com o um futeceiro. Quando que vou comer junto, vou participando de comer carne de outro junto. Ele é um perigo. Pode mesmo só com que alguém bina desconfiança. Só desconfiança ele não tirou vida. Boia, o colega escumoure. Quem não se entanga não outro não tinha não, não se vitor que é o passa na gené. A mesma sou um médico um poder falou com uma gente escuma tardo até boia e gelo ultimamente com a gente se viver que é passa na gené. E a boss boss mais de que ninguém que é o passa na gené ou que é passa na gené e que é continua passa. É se o fim com a boca na nota e a nós, não não tinha uma boss atenção. Bom, a nós, não se não tinha o boss atenção ali, por exemplo a mi. Quer dizer, mi... se em Riba Guiné, na Riba, é país com todo orgulho. Manter tudo para viver na Europa, não minha garantia ali. Nunca tem nenhum problema de trabalho, nenhum problema de um mudar de país para falar que não tem dificuldade no trabalho. Não. Mas sim, -sí, como é aqui na minha terra, lá na minha terra, se em Riba Guiné, eu senti a vontade. Se eu ir lá um dia para trabalhar, eu está à vontade. E abordar o da banda boa companhias companhia boa vida está em perigo boa os bons colegas da matado assim tudo que eles bem posicionado para defender barrar é eliminado recentemente último não lhe de juiz que fosse qualquer coisa de útil e mandou bloquear que barco que juiz daqui para Não sei, mas é vida. mas é vida para ver como se diz a

tudo, uh, uh, quer dizer, é, é externa na na ser pleno funcionamento na Guiné, não militar, é coisas, tudo passa na Guiné. Vou imaginar agora que é alguma bem passa, agora com força estrangeira entra na Guiné. Com tudo, é, coisas, o armas, fazer bandeiras com química, na Guiné, desmatar Guiné de uma química. Vou pensar agora como, porque nem existe uma força

No momento que ele começa a experimentar, eu vejo com uma coisa está na cura, no direito, e venho hoje, a, e Nuno aproveita, lembrei na casa de... de... de que é e consegui safa que será que Nuno entende como autoproclamar o seu junto aqui? Vou ajudar a raciocinar, pelo menos aqueles que estão aqui, a família, nem é se de Nuno para falar eu falo, não tem paciência para e é a Só no momento contraproclamado, com dizendo assim, só um bocadinho de força. Só um bocadinho. E que momento fica desprezando na metade de tudo o que Por exemplo, na metade de tudo o que a gente quer cumprimentar, na metade de tudo o que gente... e, e, e nem quer dirigir na própria palavra, Então, está botado só em direto, o que a ganha a eleição, como a Cunha está. Goste. É um momento e perceber que se força e se como está muito fraco em relação a nuno, porco qualquer coisa dá-te a acontecer. Vou dizer isso como é que ele gente tratava nuno no momento. E volta, somos uma é o que a tratar nuno, mas com vou lembrar na palácio que a palácio contra o Assaltado, que a tratar teatro, assim, rumo a eles, Elis Mangueiro, o Braham a câmara. Vou a posição de nuno. Não sei brindo falar que ele era momento, um momento antes de Capado.

E bem bem reagiu um bocado. <laughs> e bem reagiu um bocado aqui no não de si so Mais tempo mas é não ganal. Que como é que mané não ganal? Tocar esse bilhão no aeroporto, é não ganal. É não ganal para de quê? Para ver se, como qualquer coisa. Nuno está em vantagem. Mas é o pera, dia co tropas orientaram na não bicho. Dia co tropas orientar lá. Né? Ok. Que dia co bono na... Olha, verdadeiro eh, cara, verdadeiro face do de, de Moro Se Se está matando a gente na esquema, lá que não começamos a matar a gente nas claras. Mas esse é limpo, boas, boas, você vê que ele é muito bem. Não sentimos não outra ajuda. O que, que é que eu vou fazer? Sou uma força da armada. Essa é para a defesa de boa cabeça. Vou impedir para que nenhuma força chegue à terra. Tem menos bom ter o humor sob controle. E por continuar a matar, mas mata quantidades e nem a bosta está correr risco. Mas se você deixar e bailar, não custa a sua vida diretamente. Ok, irmãos irmã. É isso que eu tenho para o papel que obrigado, vou seguir. E na aproveitei a última parte. Em último lá a gente já saiu para papel de saúde. Nós e é bom, e é bom, e é bom. 10 minutos, 15 minutos de saúde. E é bom, não vai ter saúde. Mas para que é bom para o país de saúde? E é bom, para que é saúde, até está por um estado de poupa dinheiro. Porque não vai ter saúde. Ou alguém que tem informação de saúde, você vai se prevenir. Entende? Porque, por exemplo, não vai ter vale pouco atrás de uma.